O governo federal planeja iniciar uma requalificação na BR-324 a partir do ano que vem. Isso é o que garantiu o ministro da Casa Civil, Rui Costa, ao iniciar o contrato de concessão com a Via Bahia, que deve ser rompido. Já vai tarde. Demorou, hein? Demorou. Eu não sei por que demorou tanto até. Eu não sei por que demorou tanto. Desde 2009, a empresa ganhou o direito de administrar, daquela maneira que você conhece, as BR-324 e 116. Em quase 15 anos, a cobrança de pedágio, o dinheiro entrava direto. Teve reajustes constantes, mas os benefícios não foram sentidos pelos usuários. Por ninguém. Não foi sentido por ninguém, veja aí. O anúncio foi feito no último sábado pelo ministro-chefe da Casa Civil. Rui Costa confirmou que o processo de distrato com a empresa será encaminhado para o Tribunal de Contas da União. Nós não chegamos a um compromisso efetivo, real, adequado da Via Bahia para com o Estado da Bahia, para com essas duas rodovias, 116 e 324. O processo, segundo o ministro, está em andamento. O caso será analisado pelo TCU, que vai homologar a decisão final. Caso aconteça, a saída deve ocorrer em dezembro. O contrato com a Via Bahia foi celebrado no ano de 2009 e a expectativa é que durasse até o ano de 2034, ou seja, ainda tem 10 anos de validade. Mas caso o distrato aconteça, o governo federal se tornaria responsável pelas BR-116 e 324, até a realização de uma nova concessão. O DENIT já está na rodovia fazendo o levantamento. Nós iremos licitar ainda esse ano, assim que o TCU aprovar a saída, nós iremos publicar uma licitação de uma recuperação emergencial da rodovia. Queremos solicitar ao Ministério dos Transportes que a partir do dia 31, quando a Via Bahia entregue essas rodovias para o Ministério, que o Ministério cesse a cobrança do pedágio, já que nós não temos serviço prestado, nós não precisamos pagar pedágio. Uma Câmara de Conciliação de Conflitos foi criada para lidar com as queixas contra as empresas e renegociar acordos que estavam sem execução plena. 16 contratos com problemas foram observados e o caso da Via Bahia foi classificado como um dos mais graves. Em 2021, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, chegou a aprovar uma proposta de instauração de processo administrativo de ineficiência da concessionária por não cumprir condições. A BR está horrível, cheia de buraco, a gente precisa de assistência, não tem. Está entregas baratas. Essa rodovia já era para ter sido consertada, né? Porque a gente anda 24 horas por dia nela aí, meu amigo. Só faz destruir o caminhão todo. E a gente paga um serviço, um valor significativo, né? Pra gente estar rodando e poderia ter um melhor serviço em retorno do que a gente está pagando. 19 de setembro foi o fim do prazo dado à Via Bahia para entrar em acordo com o governo federal, o que não aconteceu. Em nota, a concessionária informou que só vai se pronunciar após um parecer do Tribunal de Contas da União. Devia ter vergonha na cara, isso sim. Ô, Rui Costa, você é baiano, você é poderosíssimo, é braço direito de Lula, né? Então faça alguma coisa mesmo, pelo amor de Deus. Demorou e muito, como disse a mulher, você paga por isso aí, não tem o menor retorno. E não adianta pressionar não, que eu vou falar o tempo todo aqui. A mesma coisa do ferryboat, que é outra porcaria, que você paga por um serviço desqualificado, desrespeitoso com a população. A Via Bahia é conhecida pela falta de respeito com quem passa aí pela 304, que é uma das estradas perigosas do Norte e Nordeste. Por causa de vocês da Via Bahia, muita gente morreu nessa estrada. Muita gente morreu por causa da Via Bahia, aí, quem está falando sou eu. Muita gente morreu aí por conta da falta de respeito da Via Bahia. Que o dinheiro vai para o bolso de alguém, alguém está pegando, ó.